Excellent! Whee! Okay. You're running, your turn. Excellent! Hey, Bubba. The horror movies. The gate, Jenny, do you want to do it? Yeah.
Piva! Allez, c'est fini, ouais, jeu, c'est fini, hein, jeu, jeu, hein, c'est fini, jeu, hein, c'est fini. I think I know who's responsible.
Ele trabalha com suor, trabalha com suor. Ele trabalha com sol, trabalha com a lua. J'ai parti, hein, j'ai parti, hein, j'ai perdu, hein, il a perdu, il a perdu, il a perdu, il a perdu. Il est sur le mora na Calunga, si quiser falar com ele, corre sete catacumba, oh, il est sur le tiriri. Mora na Calunga, se quiser falar com ele, corre sete catacumbas. Ele trabalha com o sol, trabalha com a lua, isso. Ele trabalha com o tempo, trabalha com o vento, isso. Oh, ele trabalha com o sol, trabalha com a lua, isso. Ele trabalha com tempo, trabalha com vento. Ia pra mim, ia pra mim. Ia pra mim, ia pra mim. Se quiser. Ele trabalha com sol, trabalha com a lua, isso. Ele trabalha com tempo, trabalha com vento, isso. Oh, ele trabalha com sol, trabalha com a lua, isso. Ele trabalha com tempo, trabalha com vento, isso. Oh, oh, oh. Mora na Calunga, se quiser.